Olá, pessoal de casa! Sejam bem-vindos a mais um Química da Música. E hoje a minha convidada que está participando aqui do programa é a cantora, que além de bela, tem uma voz maravilhosa, Thally Triquez. Seja bem-vinda, minha amada, mais uma vez, né? É sempre bom te receber aqui no Química. Imagina, é uma honra poder estar mais uma vez aqui no Química da Música, participando com vocês e cantando para a galera. E hoje, além da Thally cantar e encantar aqui no programa, a Thally trouxe um presente para você de casa, que são as palhetas, né? Isso. Palhetas da Thally, que tá aqui na minha mão. As palhetas personalizadas Thally Triquez, olha que chique. Então, os dois primeiros aí que mandarem uma mensagem bem bacana aqui pro programa, no 88-42-26-97, vão faturar essas palhetas lindas da Thally Triquez. Olha que chique, luxo! Então, galera, podem começar a mandar mensagem. O Gil vai colocar o telefone aí na telinha daqui a pouquinho e você pode participar já já. Thally, para começar, vamos começar com uma música já assim para animar esse povo de casa? Vamos lá, então. Bora? Vou fazer Não Quero Ser Linha, então. Isso aí, música de trabalho de Thally Triquez, Não Quero Ser Linha, aqui no Química da Música. Isso aí. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Pra mim é 8 ou 80, mexeu comigo agora, aguenta. Não vou perder meu tempo. Não quer beijar, não beija. Posso ter meus defeitos, mas meu beijo é muito perfeito. Se você quiser, me liga. Vem pra mim beijar, gatinho. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Não quero ser linho, não quero ser. Beijo que eu te encho de carinho. Pra mim é 8 ou 80, mexeu comigo agora, aguenta. Não vou perder meu tempo. Se não quer beijar, não beija. Posso ter meus defeitos, mas meu beijo é muito perfeito. Se você quiser, me liga. Vem pra me beijar, gatinho. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Não quero ser linho, não quero ser linho. Me dá um beijo que eu te encho de carinho. Aê, pra você que tá nos acompanhando agora, Thally Triquez aqui no Química da Música. Thally, me conta um pouquinho como é que tá a tua carreira. Eu sei que tá bem movimentada a coisa, né? Não tem parado muito aí. Verdade. Né? Muita coisa nova, muito projeto novo. Eu queria que tu contasse um pouquinho pra gente como é que tá a tua vida, porque já fazia um bom tempo que eu não te via. Isso, acredito que uns 2 meses, né? Que a gente nem se via, né? É, imagina, verdade. Eu sempre se encontrava ultimamente, nem eu disse, até o cabelo dela tá maior. Cabelo cresceu. Até cresceu o cabelo. Então, voltei a estudar, tô fazendo faculdade agora. Tô trabalhando mais,
tem a minha carreira também, que tá, graças a Deus, está engrenando cada vez mais, está dando bastante resultado. Sabe, receber todo esse carinho dos fãs também, recebi cartas na minha casa, me mandaram flores, me mandaram chocolate, então, sabe, um monte de presente de mimo mesmo, sabe, Que é de que, fã. nossa, é maravilhoso, sabe, esse carinho mesmo, até um simples recado, sabe, oi, Thalia, eu gosto do seu trabalho, isso... Nossa, dá uma energia muito grande. Isso é muito gratificante, sabe? Saber que você está fazendo o trabalho certo e da maneira certa. Isso é muito bom. Não tem preço, né? Não tem preço. Ah, então tem uns fãs aí, assíduos, mandando até coisa em casa, presentinho. É só fã ou outros interesses? Olha como a gente pega. A Lisa sempre me deixa de saia justa, né? Né, porque assim, mandou até em casa, né? Até Até rosa. rosa, pompom. Aí já tá mais pro tipo apaixonado, assim, né? Tem, né? Tem. Mas e me diz uma coisa, Thalia, assim, por curiosidade, né? Surgiu muitos assim interessados agora em ser namorado da Thalia nessa nova fase? Sim. Por Choveu. Ah, não vou exagerar Não foi também. uma Não, chuva não assim, foi nem uma enxurrada. avalanche, Foi uma né? chuva. É, foi uma chuva. Choveu na minha horta. Mas não foi uma avalanche também, não dá para Ah, exagerar, foi. né? Então, bom, depois a gente vai voltar falando disso, né? Que o papo tá muito interessante. Inclusive, quando eu recebi as palhetas na minha casa, eu publiquei, né, na minha página, no Instagram, no Twitter, em várias redes sociais. Aí os fãs ficaram encantados, sabe? Eles queriam uma palheta. Aí alguns me mandaram, sabe? Nem pediram, ó, me dá. Mandou endereço aí, me manda na minha casa, sabe? Pessoas de outros estados. Que Disse, queriam. beleza, Olha que que queriam a bacana. palheta. Eu disse, meu, Claro. que legal. Aí eu coloquei na página, ó. Não lembro quantos eram, se eram cinco, seis, alguma coisa assim. Eu disse, ó, os primeiros cinco que compartilharem a foto das palhetas vão ganhar. E teve 14 compartilhamentos, então isso já foi bem bacana. Aí mais pessoas me pediram. Eu sei que no total eu mandei umas 100 cartas para o Brasil Nossa. todo, vários estados, inclusive lá para o Espírito Santo, sabe? Lugares muito longe mesmo, e para a Argentina também. Para a Argentina foram três. Capaz. Então, sabe, isso é Olha, muito bombando até bacana. na... Não tá nem bombando assim, tá bombando na Argentina. Claro que foram três, né? Mas isso já é um reconhecimento muito Claro, meu bacana. Deus. Foi Dá bem muita legal. felicidade, né? Nossa, eu tô radiante. Quantas palhetas você tinha mandado fazer? 150, eu tenho ainda 10. Nossa. Ó, e lembrando que duas a Thalie trouxe aqui para dar para você de presente. Ó, que linda. Thalie triqueza aqui. Isso Um aí. lado não vai dar para ver direitinho aqui, mas o Gil vai colocar aí a imagem na telinha. Um lado tem a foto da Thalie e o outro lado tem a assinatura da Thalie. Isso Muito aí. legal, ficou uma gracinha. Bem bonita mesmo, uma ótima ideia, né, para dar de lembrancinha. Acho que vamos fazer uma aqui do Química da Música também. Incentivando, né? Adorei a ideia. Incentivando que as pessoas toquem também, né? Claro, e incentivando os músicos, né, fazer uma aí do Química da Música vai ficar bem bonito também. Isso Adorei aí. a ideia, bem criativo, tá ali. É uma recordação bacana para quem gosta e curte o seu trabalho para ter juntinho, né? E tem até a fotinha ali. Show de bola, super curti. Curti duas vezes. Galera, a gente vai para o intervalinho comercial rapidinho e daqui a pouquinho a gente volta com mais Thalie Triquez aqui no Química da Música para você. Agora tem um clube para você morar. Chegou o Real Classville. Um condomínio fechado e seguro, com diversão para sua família e bem-estar para você. Além de toda a comodidade, você pode parcelar a entrada em até 24 vezes. Legal, né? Residencial Real Classville. Um clube para você morar. Visite o apartamento decorado.
Plantão de Vendas 249-3939.